Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Ana Júlia e essa é minha mãe, Carla. Oi! E hoje eu vou fazer o slime. Eu já coloquei a cola aqui no recipiente. E olha, eu tenho aqui o ativador, a espuma, o corante, a colher para mexer, o glitter. E a cola que eu usei, gente, é a cola multiuso. É cola multiuso. E ela é própria para fazer slime. E olha, slime. Então, agora a minha mãe vai colocar o corante pra que a gente combinou de fazer uma de cada vez. Falta pouco. É um corante em gel. Gel? É. Então eu vou colocar o corante em gel. Tá fechado esse. Minha mãe vai abrir, por favor, né? Corante em gel eu sempre quis usar. Eu não sabia que era em gel, gente. Olha esse vestido que eu comprei, gente. Espera aí que eu vou pegar o outro corante. Dá um pouco de minutinhos. Essa participação especial da Aqui. Ana Laura dificulta um pouco. Essa menina é arteira. Arteiríssima. O verde folha é lindo. Vem, ela é gel, filho. Eu sei que é em gel, você me disse. Gente, esse verde aqui, ó. Uma gotinha já é bem forte. Ih, caiu no pote. Não caiu no slime. Pra quem não tem noção, uma gotinha disso já é muito forte. Olha aqui, uma gotinha, olha, é uma gotinha e vai ficar forte. Agora é a espuma de barbear. Tem muita, gente. Vou colocar pouca pra não ficar tão fluffy. Que eu quero que ficar mais ou menos clear. Agora, gente, pra quem tem atenção, eu vou colocar o glitter. Que eu amo colocar glitter no slime. Gente, se vocês não se inscreverem no meu canal, tá tudo bem. Porque eu sou nova. Tá? O que aconteceu? Agora vamos mexer. Ana Laura, gente, é uma piada. Uma piada só. Gente, tá ficando um verdinho lindo. Tá ficando um verde clear. Gente, tá lindo. Olha. Tá lindo. Tem que ser devagar, filho. Agora Pra mostrar as coisas, não parece. a gente vai colocar um pouquinho mais de espuma de barbear. Pra não ficar tão clear. Eu não gosto de clear. Gente, tô amando fazer esse vídeo pra vocês. Porque é a minha primeira vez que eu faço vídeo no YouTube. Eu tentei fazer um vídeo com um amigo meu, só que não deu certo. Porque o sinal não tinha lá na casa dele. Aí
Não deu certo de fazer. Agora eu vou colocar um pouquinho mais de glitter para ficar glitteroso. Gente, tá um clear tão fofo. Tão fofo. Olha aí. Um clear com glitter. Lindo. Clear. Olha a cor do glitter. Quer sentar? Com a clear slime. A clear slime, gente. Tá linda. Gente, essa menina é uma piada. Mostra ela aqui. Olha ela brincando com o slime, gente. Agora tá na hora de colocar o ativador. Eu uso esse pininho porque é mais prático. Eu coloco a quantidade que eu quero. Eita. Gente, então eu tô mexendo aqui e ainda não tá pegando ponto. Então, isso significa que eu tenho que colocar mais ativador. E, gente, essa é a minha primeira vez que eu faço um slime aqui mostrando pra vocês. E, gente, se inscreve no canal, porque todos juntos nós somos mais poderosos. Gente, já tá ficando um ponto, olha. Tá quebradiça. Então já tá quase pegando ponto. Ainda eu tenho que mexer mais. Mexer mais e colocando o ativador. Gente, isso daqui, o bom é que você pode fechar. E dura bastante o ativador. O ativador não fica estragado. Não tem outro. Pra quem não sabe como que... Eu só vou falar pra quem não sabe como que cria fungo. Fungo é um bichinho que cria no slime. Quando você não mexe no slime, deixa uma parada por muito tempo e não mexe, vai criando um bichinho dentro da slime. Aí você não pode mais mexer nela quando você quiser, porque o slime vai estar com fumo. Fumo é tipo alguns pintinhos pretos. Mas se você colocar... fungo. Se você colocar tipo glitter preto, aí não vai ser fungo. Mas se você não colocar glitter preto, o slime for de outra cor, aí é fungo. Não pode. Aí é fungo. É. Às vezes, gente, Tá sujo, alguém não se pode. confunde fumo com fungo. Porque às vezes Sujo. Não só pode. muda o G com Tá E. outro. Esse Então, é igual. É bem igual. facinho, assim, tipo, de você errar, tá? Mas aí você consegue aprender e ir aprendendo. Então, gente, eu mexi muito, olha. Eu consegui uma parte aqui. E eu vou colocar ativador de pouquinho a pouquinho da outra parte. Já começar a desgrudar do pote. Exibida. Oi, gente. Gente, agora a minha mãe tá sendo a... Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Gente, minha mãe, que mãe é irmã mesmo. Minha irmã tá sendo exibida. Minha irmã tá sendo exibida. Ela quer aparecer no vídeo, gente. Oi. É. Gente, eu tenho que mexer até pegar no ponto. No ponto Vai lá correto. do lado da
Tá, então. Corretíssimo. Vem aqui do Que lado eu tô dessa fazendo slime, olha. Olha como que tá. Vocês acham que esse pedaço vai dar? O outro deu. Então, eu sou confiante que vai dar. Olha a textura, gente. Tentar. É quando ele desgrudar da minha mão, olha. Faço isso, que é muito bom. Não tá desgrudando ainda da mão, gente. Então, gente, voltamos e olha como que já tá meu slime. Tava um pedacinho pequeno, olha o tamanho. Já tá meio pesada. Mais ou menos, assim. Tá grudenta ainda. E outra. Vem cá, vamos ver o café. Gente, pra quem não se importa esse barulho, que eu tava assistindo Bela Bagunça. Eu sou fãzíssima da Bela Bagunça. Eu amo fazer vídeos de slime por causa da Bela Bagunça. A minha primeira vez que eu fiz slime foi quando eu vi o vídeo de slime da Bela Bagunça. Tudo a Bela Bagunça. Bela Bagunça, Bela Bagunça e Bela Bagunça. Pra quem não gosta de Bela Bagunça, gente, desculpa. Tá? Só que tem vários bagunceiros no mundo, né? Muitos bagunceiros. Então, gente, olha aqui. Eu vou mostrar pra vocês o que eu tava assistindo. Olha ali. Viu, gente? É Bela Bagunça. Então, gente, eu já acabei aqui. Meu slime ficou assim. E agora eu vou colocar um pedacinho da massa de EVA, como eu tinha falado. Então, minha mãe vai pegar pra mim. Minha mão tá mais ou menos suja. Nem é muito... Uma parte aqui. Olha que stick. Por isso que tá boa pra exemplo. Peguei um pedacinho. E agora, olha como que tá. Isso. Que lindo. Uma bolinha. Só mexer. Uma Agora. bolinha. Ih, tá quebradiça. Então, gente, eu tô acabando aqui. E até o próximo vídeo.